Você já assistiu Encanto? O meu nome é Bruno e seja bem-vindo ao Você Assistiu. Temos vídeos novos todas as quartas-feiras. Clique no sininho de notificações para ficar por dentro de todos os vídeos e de todas as enquetes na comunidade do canal. A história do filme trata basicamente de uma família com poderes mágicos controlada por uma matriarca chamada Alma Madrigal, que perdeu seu marido enquanto fugiam dos conflitos da Guerra Civil Colombiana. E logo após a sua morte, a vela que ela carregava se tornou uma vela mágica. Surgiu uma casa mágica e montanhas ao redor do local, no qual ela e outros refugiados da guerra estavam se escondendo. E ali eles estabeleceram um vilarejo, e os três filhos recém-nascidos de Alma Madrigal, chamados Pepa, Bruno e Julieta, conseguiram poderes mágicos ao alcançarem certa idade, através de um ritual que a casa faz de aparecer uma porta, e quando você abre essa porta, você recebe poderes mágicos. O começo do filme mostra a nossa protagonista, Mirabel, no dia da sua cerimônia de recebimento de dom. Corta a cena e já mostra ela adulta, explicando para crianças, através de um musical, sobre os poderes de sua família, porque o filme da Disney tem que ter um musical. E ao final da canção, nos é revelado de que ela é a única sem superpoderes, com exceção da Alma, que também não tem poderes. A diferença é que a Alma é a matriarca, ela que manda, ela que decide, e a Mirabel é o zero à esquerda da família. Ninguém a trata com respeito, todos a desprezam. Até nos diálogos da mãe dá pra ver que ela prefere as outras filhas do que a Mirabel. E mostra que aquele é o dia em que o primo de Mirabel, Antônio, irá receber o seu dom. E ela vai confortá-lo, pois ele está com medo de não receber nenhum dom e acabar sendo um pária da família igual a ela. E ela tenta animá-lo, fala que o ama independentemente de ele ter um dom ou não, de que a maior qualidade dele é ser o primo dela, e dá um brinquedo para ele, de pelúcia que ela costurou à mão, e mostra que começa uma festa na qual foi convidado todo o vilarejo. E a Alma faz todo um discurso imenso sobre como eles querem servir a comunidade. E então, o Antônio recebe o seu poder mágico, consegue a sua porta, o seu quarto, o poder dele é de conversar com animais. Então começa a rolar a festa, a cidade inteira festejando, nem aquela típica cena do pessoal, junta aqui a foto de família, e tá todos, menos a excluída, a Mirabel. E tem uma canção triste falando sobre como ela queria ter um poder, sobre como ela teria feito as coisas se ela tivesse tido a sorte dos seus irmãos, seus primos, seus pais, sobre como isso não é meritocrático, sobre como ela precisa de um milagre. A mensagem do filme até aqui foi: você não é amado por quem você é, e sim por o que você é. Você não é amado pelas suas qualidades morais e intrínsecas, e sim por aquilo que você tem que é visível, é notório, não pela sua natureza ontológica. Nenhum dos parentes dela demonstra um pingo de empatia, tanto que o Antônio pede para ela acompanhá-lo até a cerimônia, porque ela é a única que se demonstra estar preocupada com a saúde emocional dele, com o bem-estar dele, a alegria dele. Você pode fazer um paralelo muito rápido disso com os primos, os irmãos, os familiares que deram certo na vida, que tem dinheiro, que tem fama, aquela prima TikToker que tem 2 milhões de seguidores. Porque todos nós temos aquele primo do tá vendo? O filho da Jubi Creuza passou no concurso pra juiz, tá ganhando 20 mil por mês. Ai, como eu amo aquele meu primo. Aquele sogro que não gosta do genro, mas quando o genro consegue um empreendimento de sucesso, consegue um dinheiro, magicamente é o meu genro favorito. Aquele primo, aquela prima que faz um sucesso com o TikTok, com o Instagram, pode se assumir gay, pode assumir que usa drogas, que vai todo mundo amá-lo. Por quê? Porque ele sustenta a casa. O que mais tem na internet é isso. E a Mirabel é esse exemplo. Ela não tem uma barganha social, por isso ela é tratada como um pária. Logo após toda essa reflexão, toda a música triste, ela tá andando e vê uma telha da casa cair. O que é estranho, porque a casa é mágica, a casa não quebra. Ela até corta a mão em um caco da telha, e quando ela olha para as paredes, está abrindo um monte de rachaduras, e a vela mágica do milagre está se apagando. Ela corre para tentar avisar a sua avó, e quando a avó vai conferir, não tem nenhuma rachadura, a vela está normal, e a velha faz um gaslighting ferrado para tentar manter a reputação bem na festa, tipo, gente, acho que todos bebemos demais, hein? Como a minha neta é maluca, e não aconteceu nada, volta pra festa, tá? Vota em mim pra presidente.
Então até a mãe da Mirabel, a Julieta, fala: ah, esquece isso, não fala essa coisa, é bad vibes, ninguém tá gostando de tudo, tu é o parente chato da família, fica quieta. A Mirabel tenta dormir, tenta esquecer, mas ela sabe que o que ela viu é real. Então ela vai tentar olhar a vela mais de perto para descobrir o que está acontecendo. Ao se esgueirar pela janela onde ficava a vela, ela consegue ouvir a sua avó rezando e falando sobre como ela tem medo e sobre como a família deles é frágil e que ela sabe que a magia está morrendo. Mirabel, então, no dia seguinte, tenta descobrir algo sobre isso com sua prima Dolores, que tem super audição. Se alguém saberia de alguma coisa naquela casa, seria Dolores. Dolores, então, fala que as únicas pessoas que se preocupam com a magia são a Mirabel, os ratos na parede e a Luísa. Então, ela decide ir falar com a Luísa. Após pressionar a Luísa e um outro musical, porque tudo na Disney é num musical, a Luísa fala que, apesar de ser forte, ela tem muitas inseguranças, ela se sente fraca por dentro e admite que, no momento em que a Mirabel viu as rachaduras, ela se sentiu fraca e ela tem medo de que seus poderes estejam sumindo. E fala pra Mirabel que o tio Bruno, que via o futuro e que desapareceu anos atrás e que eles não falam porque é um tabu dentro da família, havia tido uma visão com ela e que é para ela ir até a torre do Bruno e tentar achar a visão para tentar descobrir o que está acontecendo. Mirabel se esgueira pela torre, sobe vários lances de escada, consegue chegar até a câmara do Bruno, onde tem um monte de areia e os cacos da visão, reúne os cacos, mas a torre começa a desmoronar, começa a abrir um monte de rachaduras porque a magia está morrendo, sai da torre a tempo, e então Mirabel tenta perguntar sobre seu tio Bruno para sua tia Pepa, que desconversa, diz que eles não falam sobre o Bruno, que aquilo é um tabu, que ele dá azar e que é para ela esquecer. Então ela vai até o seu quarto, monta os pedaços da sua visão e consegue ver que na visão é ela de pé e a casa toda quebrada atrás. E o seu pai, Augustin, chega no quarto na hora, vê aquilo, então fala para ela esconder aquilo, que não é para ninguém saber, porque aquela é a noite do jantar de noivado da sua irmã perfeita, Isabela, com o bonitão genérico do vilarejo, porque a alma está fazendo um casamento arranjado para melhorar a influência política da família no vilarejo. Mas Dolores, a prima com super audição, ouve aquilo e vai fofocar com o resto da família. Acaba que a Luísa perdeu a sua super força, todos ficam sabendo pela fofoca da Dolores, o jantar é estragado, tudo dá errado e a alma sai para tentar fazer as politicagens dela para convencer a vila de que a magia não está morrendo. Mirabel então se atenta que os cacos da visão estão sendo levados por ratos. Ela então os segue até uma passagem secreta que levava para dentro das paredes da casa, onde ela encontra o seu tio Bruno, que na verdade nunca abandonou a casa, ele esteve o tempo todo por dentro das paredes, consertando as rachaduras de dentro para fora, porque ele amava demais a família, mas ele se sentia deslocado e sabia que ninguém queria ele por lá. E mesmo o Bruno tendo um dos maiores superpoderes da família, mesmo o Bruno tendo o dom de ver o futuro, as pessoas o trataram. A Mirabel pode não ter poderes e ser excluída. Seria relativamente normal, apesar de a alma também não ter poderes e ser a matriarca. Mas o Bruno tem o maior poder entre todos eles e mesmo assim ele é persona não grata na família. Você pode fazer um paralelo com aquele seu parente que é gay, aquele parente que tem uma visão política diferente, aquele parente que tem uma religião diferente e que toda a família o exclui, que toda a família finge que ele não existe e até um tabu. Essa é uma das sutilezas que, por mais que você não entenda conscientemente, o seu subconsciente entende no filme. Mirabel fala que ela vai tirá-lo dali, que ela vai reintegrá-lo à família e ele precisa ajudá-la a salvar a magia. Pede para que ele ajude, que faça uma visão nova. Ele fala que precisa de um lugar com mais espaço. Então aparece Antônio, dizendo que podem usar o quarto dele e que ele descobriu tudo porque os ratos o contaram. O Bruno revê o futuro e nessa nova visão ele vê a chama da magia brilhando mais forte e Mirabel abraçando sua irmã Isabela. E ela não queria falar com a Isabela, porque ela tem aquela inveja de irmãos que sempre tem, ainda mais quando você é a ovelha negra da família e o seu irmão ou sua irmã tem a vida perfeita, deu sorte. Mas mesmo assim, ela se força a ir falar com a Isabela. Elas têm uma discussão e Isabela então revela que ela não queria casar com o bonitão genérico do vilarejo. Ela estava sendo forçada e que aquilo era um casamento arranjado.
E então Isabela cria inconscientemente um cacto. Ela foi sempre acostumada a fazer flores, a treinar poses, a treinar etiqueta, a ser agradável, refinada, prendada e do lar. Mas ela não pode ser perfeita sempre, e que nem tudo o que a família e a avó querem para ela é o que ela quer e o que vai fazer bem para ela. E então tem outra música, outro musical dela falando que quer se encontrar, que quer ser quem ela é. Aí ela faz cactos, faz plantas, faz palmeiras, faz plantas carnívoras. E no meio do musical, elas estão dançando no telhado, a alma vê aquilo de longe, furiosa porque pensa que aquilo vai sujar a imagem política da família e etc e tal. Então a alma joga a culpa de tudo na Mirabel, não deixa a Mirabel falar, dá um esculacho nela. E então a Mirabel retruca, dizendo que ela nunca será boa o bastante para a alma, porque a alma não quer aceitá-la por ela não ter poderes. E mesmo quem tem poderes, como a Luísa, nunca vai alcançar as expectativas dela. E no meio da discussão, a casa racha, quebra por inteiro, e Mirabel então assume um risco de morte para tentar salvar a vela, achando que aquilo é mais importante. E nisso, você vê aquela pessoa que se põe em risco financeiro ou moral para proteger uma família que é ingrata e que nunca fez nada por ela. A Mirabel quase morre, por sorte, com as últimas magias da casa. Ela foi protegida dos escombros, mas a vela se apaga. Ela olha para o lado, vê a casa toda destruída. Todos os seus parentes perderam os dons mágicos que os faziam tão especiais e se sente culpada. Então ela decide se isolar, fugindo para a floresta. Mostra então Alma procurando Mirabel até que a encontra à beira do riacho onde seu marido Pedro foi morto enquanto eles fugiam da guerra civil colombiana. Pede desculpas, Mirabel então perdoa, tem todo aquele papinho da Disney do ah não, você criou todos nós sozinhos, ai que você sustentou a família, não sei o que, eu te amo vovó. E então chega Bruno, um pouquinho atrasado, para confrontar a sua mãe a fim de proteger Mirabel. Mas como já teve todo um momento de reconciliação, ela só o abraça, dá um beijo e fala, ah, vamos pra casa. Ao chegarem em casa e verem aquela pilha de escombros, eles decidem que vão começar a reconstruir. Tem todo aquele momento de, ai Bruno, que saudade, ai como eu te amo, aquela falsidade protocolar de família. E então aparecem todos os aldeões da vila dizendo que vão ajudá-los a reconstruir a casa. Cena bonita, outro musical. E então, ao terminarem de construir toda a casa, só deixaram faltando a maçaneta da porta da frente para Mirabel colocar. A entregam, tem todo aquele momento bonito das pessoas reconhecendo o valor dela, até porque agora todo mundo é ser humano normal, ninguém mais lá tem superpoder. E quando ela coloca a maçaneta, a magia volta, agora sem vela. Tem um desenho bonito da família toda na porta. Todo mundo recupera os superpoderes. Agora tratam a Mirabel que nem um ser humano, não como lixo. Reconciliação, momento Disney, final feliz. E o que nós aprendemos disso tudo? Eu vejo na cena em que a casa rui, em que as pessoas perdem os poderes, aquela situação na vida em que você ressignifica relações, pondo aqui no exemplo dos primos ricos e da família com os concursados. O primo rico, por algum motivo, fale, toma um calote. O primo concursado acaba caindo na PL-32 do governo, que agora deixa funcionários concursados serem demitidos e perderem direitos. Nesse caso da perda, faz com que todos então se nivelem e consigam ver aquilo que é importante. E foi isso com a Mirabel. Quando todos eles perderam aquilo que os fazia ser, entre aspas, superiores, eles viram que a Mirabel tinha um brilho próprio e isso os fez criar respeito e admiração por ela. Mas na vida real geralmente não é assim, e se você tem uma família tão tóxica quanto a dos Madrigal do começo pro meio do filme, por favor, não tenta resolver, só se muda e não fala mais com eles. E se você gostou, se inscreve, comenta, deixa um like, compartilha. Fazemos enquete na aba comunidade do canal, dá uma conferida lá. Clique no sininho de notificações para ficar por dentro de todos os vídeos e de todas as enquetes na comunidade do canal. Não se esquece de deixar o seu comentário aqui embaixo com temas para fazermos vídeos no futuro. Valeu, falou e até a próxima!